De volta com mais um vídeo de notícias e opinião aqui no nosso canal. Se você ainda não é inscrito, recomendo que se inscreva para mais notícias dos famosos e nos siga nas redes sociais, Twitter e Instagram. Dona Hayley e suas amigas não cansam de passar vergonha, né? Vocês sabem que Dona Hayley tem como melhor amiga Kendall Jenner e a Justine Sky, que é modelo, cantora, não é? E a Justine Sky resolveu, entre aspas, comprar as dores de Dona Hayley Bieber e... fazendo o quê? Mandando shade pra Selena Gomez. Ela postou dizendo assim: fazer TikTok todos os dias como se você não tivesse uma marca de maquiagem para cuidar. Parece tosco pra caramba. E aí, ela ainda postou uma foto lá com a Dona Hayley dizendo assim: throwback com a esposa, eu irei proteger ela a todo custo. Mandando uma direta pra Selena Gomez, porque elas estão incomodadas com os TikToks da Selena, com a letra de Worst Thing, onde Selena diz, né, pergunta se seria a pior coisa ou não seria a pior coisa se ela tivesse recaída com Justin. Selena tá resolvendo falar o que ela sente. Ela preferiu não gravar essa música, mas mesmo assim incomodou Dona Hayley e as amigas da Dona Hayley. Eu disse anteriormente que tinha incomodado, né? Quem não acreditou, tá vendo agora. Inclusive, o Pop Sugar postou falando dessa indireta, Pop Things também, e teve um comentário de uma fã que postou, uma fã internacional, que disse assim: é assim que a gente sabe que elas estão falando sobre a Selena todos os dias, ou seja, de uma forma regular. É verdade, falam mesmo, estão incomodadas e também ficaram bastante incomodadas com o vídeo que elas acharam que Selena estava fazendo deboche aos vídeos de tutorial da Dona Hayley. E muita gente até falou: isso começou com Dona Hayley, isso não começou com fãs da Dona Hayley, isso foi a Dona Hayley que ficou incomodada, e agora tá provado que é, né? Olha como elas estão irritadas, olha como elas estão com certeza com muita fúria em relação aos TikToks da Selena. O que eu tenho a dizer: chorem mais. Selena vai continuar falando o que ela pensa, o que ela acha, e elas estão incomodadas porque, como eu comentei recentemente, não é? A fonte até disse ao Radar Online na época: Dona Hayley pode ter casado com o Justin, mas ela sabe que o amor dele é da Selena, e é claro que isso a deixa bastante irritada. E vocês se lembram, né, que a Justine Sky disse, né, não fale, ninguém fale o nome da Selena, quando ela tava lá na academia com a estilista da Dona Hayley, Dona Hayley, não é? E ouvindo a música do Drake com o Justin, na parte que fala Selena, elas brincando de não mencionar o nome da Selena. Não menciona o nome, mas definitivamente pensam na Selena Gomez 24 horas por dia. Deixe nos comentários a sua opinião. Eu recomendo que você nos siga nas redes sociais, Twitter e Instagram. E recomendo também que você assista os vídeos anteriores, que vão aparecer de recomendado aí no final do vídeo. Até a próxima. Tchau, pessoal.